chiqueza! Que é isso? Nosso caminhão showroom, você viu que legal? Gente, se a gente não vai na Liege, a Liege vem vemos. Até a gente. Opa! Olha só, a pomada é chique mesmo, hein? Que legal, né? Que chique. Quer dizer que são aquelas portas ali que vêm aqui pra casa? Sim! Que legal. Você já trouxe as nossas aí, não? Vamos definir, né? É, hoje a gente vai escolher a cor. Agora sim. Gente, que legal! Liege! E aqui a gente tem as outras cores. Sim. Branca, né? E os três tons madeirados. Então aqui estão as nossas cinco principais cores, que são as cinco de linha de produção normais mesmo. E qual que é a nossa, Liege? É e hoje aí? Que nós vamos escolher. Ah, é. Nós conversamos com o André. Sim. O André falou pra gente ir na branca, né, amor? Branca. Agora me diz uma coisa, Liege. Eu tenho medo da branca é dela encardir, porque o branco todo encarde. Todo mundo tem esse medo, né? Quem não, né? Lelinha, mas assim, as nossas portas, elas recebem proteção ultravioleta. E com essa proteção, ela não vai encardir, ela não vai amarelar, não precisa ter esse medo. E além disso, ela tem essa pintura que é um toque de seda. Super fácil de limpar, gente. Um paninho úmido e um sabão neutro, né? Quando precisar, você já faz a limpeza dela. Nossa, olha esse toque! É. Parece uma laca. Ela é, né? Ela sofre, são 7 camadas de pintura com a secagem ultravioleta pra não ter o problema de amarelamento e nem esse problema de sujeira. Ela não amarela? Não amarela. Nosso branco não amarela. Jura? Quer dizer, e aí então a gente não vai ter problema nenhum de pintura, não. De manutenção, nunca de ter mais que pintar. Você vai ter que repintar a porta, né? E eu falo que você vai ter uma porta branca, sempre branca, né? Porque ela não tem esse problema de amarelamento, então... Pra vida toda? Pra vida toda. Essas ferragens já vem tudo prontinho já, assim? Já vem tudo aqui. Essa daqui ela tá abrindo, ó que bacana, pra vocês verem, ó. Ai, gente, olha que legal. Nossas portas abrem no nosso showroom também, né? Olha então só. Ela tem toda a parte de ferragens aqui, as dobradiças já com rolamento, faz aquela abertura suave. A borrachinha amortecedora, como eu havia dito até pra vocês lá no nosso showroom. É. Lembra que a gente viu no showroom? Lembro. E aí já vem a fechadura também, que aí é aquele modelinho que a gente também havia visto, que eu mostrei pra vocês. E a prova d'água ou a prova de cupim? A prova d'água é a prova de cupim. Gente, é isso que eu tava olhando. É a prova d'água? É a prova d'água, né? O batente e a guarnição, eles são feitos em PVC. São feitos em PVC, né? Ele é totalmente a prova d'água. A folha da porta, ela é em madeira, mas ela também tem vedação em PVC nas laterais e embaixo. Além das 7 camadas de pintura, né? Então a folha da porta, ela é muito resistente. E o batente e a guarnição, totalmente à prova d'água. E essa questão de vir já também com as fechaduras, com tudo. Tudo pronto. Ai, gente, chique demais. Olha essa pomada, eu vou te falar. Eu não imaginava que você viria aqui. Você falou que vinha na obra, mas eu achei... Eu ia te surpreender. Eu sabia que você vinha aqui, mas não com o caminhão, com as portas todas. Que legal, Liege. Amei. Então tá escolhida, vai ser a branca. Branca? Ai, fantástico. Ótima escolha. Sem amarelar. E aí, Guilherme, bom dia. Tudo bem? Como vai? Hoje é o dia de instalar o aquecedor lá? Sim, hoje nós viemos fazer a montagem dos coletores solares. Eu vim fazer o acompanhamento aqui. Mas você veio acompanhar? Sim, vim é acompanhar. Muito bom, então, pra ver como que vai ficar, pra deixar o negócio funcionando. Beleza, vamos lá. Mas que serviço espetacular, hein, rapaz? É, Guilherme, hoje nós viemos aqui instalar os coletores solares, um equipamento diferenciado que nós adequamos aqui para você, né? Uhum. São 8 coletores em aço inox,
com um vidro termo endurecido, você pode ver a fixação aí, o alinhamento dos coletores. É. É, coletores com eficiência A no Inmetro, que isso garante um aquecimento da água muito melhor, né? Por que, eles têm essa forma assim de asa de avião? É, no caso do seu projeto, a gente teve que fazer dessa maneira para tirar a melhor eficiência dos coletores, né? Para a captação de raios solares. Então a água entra de lá fria e entra de cá. E aí sai no meio ali, bem próximo ao reservatório térmico, entendi. Boiler. Já sai quente lá na... Isso, perto. Isso. O quente já tá perto do boiler. Isso, para encurtar o caminho dela e ter uma eficiência perfeita do sistema. Entendi. E como é que funciona isso aqui? Me explica direitinho. A água entra... Ó, funciona assim. A água entra na parte de baixo, né? Tá. Ela é fria, ela é mais pesada. Por gravidade, ela vai aquecendo, vai ficando mais leve. Vai subindo naturalmente... E aí ela vai para o tanque. Entendi. Isso tudo por gravidade, pela física da água. Entendi. Né? E assim nós temos essas conexões, né, de bronze, que nós colocamos aqui também uma conexão especial para dar vedação que não usa solda. Uhum. Então, o sistema hoje já é um sistema mais inovador, onde não se utiliza solda, entendi, cobre ou qualquer tipo de estanho. Então, assim, é o que nós temos mais de moderno no mercado hoje. Isso aqui aguenta? Pode chover pedra aqui nesse trem? Pode. É um vidro termo endurecido para aguentar impacto. É. É um vidro reforçado. A gente tem uma peça única para não ter infiltração, para não ter problema de ressecamento de silicone. É um equipamento bem feitinho, bem diferenciado. Bacana. E bonito, hein? É, não. Aqui os meninos... Trabalho bonito. Sim, sim. Esses meninos estão de parabéns, viu? O trabalho é bem. A equipe nossa aí, equipe caprichou, boa, né? O pessoal fez o suporte para nós, a estrutura, né? Conforme a gente pediu no projeto. Né? Eles estão fazendo a instalação ali, estão praticamente finalizando. Uhum. Né? Vai soltar a tubulação, uma tubulação também especial, que não é de cobre. Uhum. E ela é resistente a raios solares, que suporta, né? Para não, não ressecar. Então amanhã eu já posso tomar banho quente, já? Com certeza, amanhã já está funcionando. Bom, o Termomax tá de parabéns, viu? É isso aí. Muito bacana. Tamo aí. O que eu vi lá, na sua fábrica, você tá me entregando isso aqui. É o nosso objetivo, atender do começo ao fim com a melhor eficiência e melhor qualidade. Empresa séria é assim mesmo. É isso aí, tamo à disposição. Obrigado, Raia. Que serviço espetacular da Termomax, olha isso aqui. Olha que espetáculo. Isso aqui vai garantir meus banhos quentes e mais ainda, economia de energia. Nota 10, Termomax. Rainer, vocês estão de parabéns, viu? Equipe nota 1000, trabalho nota 1000. Quem tá chegando? Olha que espetáculo. Vamos lá pra você ver? Vamos. Rapaz, mas é a Kombi da Albertitas? Sim, olha só. E olha só, a entrega especial, Carlos Gabellini. Eu não acredito. Vamos lá pra você ver? Eu não acredito. Entrega privilegiada, entrega especial. Mas isso aqui é entrega de tinta. Mas vem material mesmo? É isso aí, entrega especial. Tem... Olha, isso aqui são as lixas, né, Adriano? São as lixas e vieram todos os materiais. Essa a linha massa de corrida... massa corrida, o acrílico fosco premium, na cor já, que a gente bateu na escolha da cor. Isso que foi feita. Isso aí, é produto de vocês mesmo? É parceiro nosso há mais de 30 anos que está com a gente. E pode produto confiar. De qualidade, pode confiar. Sua massa casa corrida, vai ficar mais linda do que já acabamento tá. E lá já é tinta, já. Já. A verdinha lá? Já, e a do meio também, né? Aquela é a linha PVA e essa é a linha acrílica fosca premium. Sua casa vai ficar maravilhosa. Show. Show. Rapaz, mas aqui, ó.
Desde 88. Desde 88. Começamos com essa. É isso aí. É verdade isso aí. É verdade mesmo? É verdade. Começou o primeiro veículo de entrega da Uber Tintas. Aí que depois barra, de alguns anos ela aposentou e virou relíquia aí. Esse... E hoje é só pra... Vocês cortaram ela no meio? Ela foi cortada, né? Ela é original, ela foi encurtada, mas a parte estética dela, a gente preservou toda a parte original do veículo. Bacana aí. Demais, muito legal. Ô, Caso, então você está há 34 anos no mercado? 34 anos no mercado. A primeira loja nossa foi em Uberaba, Minas Gerais, em junho de 1988. Legal. Muito legal. Pelo visto, você tem outra relíquia aqui. Tem. Isso aqui é atendimento. Não, deixa eu te falar, sério. Atendimento nota mil, Adriano. Maravilha. A Adriana tá já com a gente. Não é relíquia de tempo. É relíquia de valor. De valor. É isso aí. Oh, coisa boa. Fico lisonjeada. Viu? Fico muito feliz mesmo. Tenho certeza que sim, viu? Tenho certeza que sim. E tenho certeza que ele pensa da mesma forma também. Que senão, né? Como é que aguenta? Já tinha me mandado embora faz tempo. Carlos, vamos fazer isso? Não, Carlos, Lelinha me ligou. Magia da obra. Vamos fazer? Vamos. Então pronto. Então tá tudo bacana, lindo e maravilhoso. E é claro que a gente sempre está disposto a bem atender, viu? A gente faz toda... A gente só não consegue fazer o gerenciamento, é claro, né? Mas a gente consegue sim falar para os pintores como fazer, dar o apoio. A gente consegue ir na obra fazer escolha de cores. Então eu tenho certeza que todos que procurarem a Uber Tintas vão ser ter esse tratamento e ficar muito feliz com só o resultado. Só não sei se vai ter entrega. Essa entrega extraordinária, eu não sei. Se aí eu já não consigo tirar ele da loja todos os dias. Mas precisa de ter o combo, né? Da entrega ao atendimento. Não pode ser só... Tá certo. Então vamos dar uma voltinha na obra pra vocês verem. Opa, já tá com mão de tinta. Será já. É um prazer, vamos lá. Agora. Sempre temos o máximo cuidado de sempre passar para os nossos clientes e nossos parceiros a preparação da superfície. É muito importante. Você pega uma parede que tem reboco, ela tem que ser lixada, ela tem que ser limpa, ela tem que passar o selador acrílico e depois vir com a massa corrida para ficar um acabamento fino, resultado impecável. Depois os outros procedimentos da linha que o cliente vir a escolher. Fala, Gui! Tudo bem? Bom dia! Passando pra te avisar aí que na segunda-feira nossa equipe tá aí, tá bom? Já falei com a Tailânia, já estamos deixando tudo pronto e tudo organizado pra tá aí na segunda-feira. Rapidinho a gente faz lá tudo, beleza? Padrão se a luz! Padrão se a luz, né? Como sempre. Abraço, tchau, tchau!